Chegamos em Assis. O que é Assis, amor, pra você? Vir a cidade de Assis, pra mim, era tudo que eu queria quando eu tinha 15 anos e a maioria das pessoas queriam ir pra Disney. Tudo que eu queria era poder conhecer Assis. Eu já fui um cara muito mais religioso, participava de encontros de jovens espíritas e a gente falava muito sobre a história, os aprendizados de Francisco de Assis. É a segunda vez que a gente vem aqui. A primeira vez a gente se conectou com uma cidade de uma maneira muito bonita, sabe? Ela é muito mais bonita do que eu imaginava. Não, é a cidade mais bonita que a gente viu até agora. É. A gente não fotografou, a gente não filmou praticamente nada da outra vez. A gente fez pouquíssimas... A gente veio pra sentir, né? A gente veio pra sentir, pra se conectar. Deu certo. E agora sim a gente veio todo equipado com drone, com todas as câmeras e lentes pra gente poder fazer uma filmagem decente que a cidade merece. Ela não tá no circuito das pessoas que conhecem a Itália. A gente foi à cidade que as pessoas fazem mais questão de visitar do que essa daqui. Independente se você é religioso ou não, realmente é uma cidade bonita, com boas coisas pra você ver. Tem um encanto, tem um charme, tem as ruazinhas, sabe? E eu achava que Assis era em Portugal, né? Porque é santo, né, Francisco de Assis, e minha avó é portuguesa e só fala de santo. Então eu achava que todos os santos nasceram em Portugal. Mas lê do engano, Assis é na Itália. E como a gente ficou numa cidade muito próxima, na mesma região de Assis, que fica na região da Úmbria, a gente decidiu, vamos pra Assis. Pago surtou quando soube que ia pra Assis, então vamos lá. Uma noção, a gente anda e pá, já chega descobrindo esses cantinhos absurdos de lindo. Cara, é tipo, a cidade toda tem essa carinha maravilhosa. Batizados tanto Francisco quanto a Clara de Assis. E ela tem um fato muito interessante, que eu vi essa cena dezenas de vezes no filme do Francisco de Assis, que foi aqui onde ele tirou a sua roupa, quando ele resolveu renunciar toda a fortuna da família dele, porque ele era um comerciante. Ele abriu mão e parece que ele subiu num desses leões, sei lá o que, de pedra que tem aqui. E na frente de toda a comunidade de Assis, ele tirou a roupa e deu todos os seus pertences para o pai dele, que estava aqui na hora. E aí ele foi, enfim, abriu mão de tudo e resolveu começar a viver a vida dele, mas voltado para os seus votos de sacramento e regras que deram origem ao que hoje a gente conhece como a Ordem dos Franciscanos. Bora então, próximo destino. Olha isso. A cidade inteira é assim. É a coisa mais linda. Esse daqui é o Templo de Minerva. O nome já é uma história engraçada. Muito tempo atrás, eles acharam uma estátua de uma mulher. Aí eles deduziram que era Minerva. Ah, Minerva, vamos chamar de Minerva? Minerva. Então é o Templo de Minerva. Só que depois descobriram que era uma estátua para Hércules. Ficou conhecido como Templo de Minerva. Essas colunas aqui, essa parte mais interessante da história, elas têm mais de 2000 anos. Elas foram feitas no século I, beleza? Antes de Cristo. Então é muito tempo, é muita história aqui. Essa porra que tem. Mais velha que o Cristo, literalmente. É um templo que hoje em dia virou uma igreja. Durante um tempo eles usaram como um tribunal, tanto que também tinha uma cela lá dentro, uma prisão. Mas a prisão foi demolida por volta do século XVI, quando eles construíram de fato a igreja como é hoje, como a gente conhece hoje. É um lugar bem bonito, você vê como é que a estrutura da fachada, ela se diferencia com relação ao entorno. Tem uma história estranha no início, mas assim, é uma curiosidade, convenhamos. É uma estrutura de 2000 anos que ainda está em pé. Enquanto isso, a ciclovia Tim Maia cai a cada 6 meses no Rio de Janeiro.
sorvete de pistache. Tá muito bom. Não é muito doce. Eu não gosto de coisa muito doce. Mas a cremosidade dele é muito diferente, assim. Ela, sei lá, parece que não, ele não vai derretendo. Ele só vira num creme mais líquido. Consistente. É. Seguindo o nosso roteiro. Esse aqui é o quarteirão onde era a antiga casa de Francisco de Assis. E hoje tem uma igreja, que é chamada Igreja Nova. Tem uma coisa que a gente tinha vindo daqui da outra vez, eu não tinha reparado, mas parece que tem uma cela lá dentro. Que uma época o pai do Francisco de Assis prendeu ele em casa. Essa aqui é a casa dele? Que ele morou? É. Ou é essa aqui? Não, tudo. Tudo isso? É. Mas aqui também funciona a Ordem dos Franciscanos, parece. É uma das sete. E esses aqui são os pais de Francisco. Não sei por que a mãe dele está segurando uma corrente. Vamos ver se eu consigo descobrir. A mãe dele intercedeu pela libertação dele quando ele estava preso. E por isso que ela está com corrente na mão. Cara, uma pena que não pode gravar, mas realmente tem uma parte que mostra exatamente a cela e tem um boneco, né? A boneca que fala? Tem a estátua de São Francisco lá, pequeno, né? É, não é pequeno? Ajoelhado. Ajoelhado dentro da cela e é bem do lado, assim, da entrada da igreja, onde ele ficou encarcerado pelo pai dele por um tempo. Porta da casa do pai dele. A casa dele parecia ser muito grande, realmente. É uma rua, uma parte bem próxima ao centro da praça principal, comprova ainda mais que ele é realmente uma pessoa com recursos, né? Nossa Senhora! Tá muito vazia! Essa aqui é a igreja de Santa Clara, a igreja que não só leva o nome dela, mas também tem uma cripta com o seu corpo. É uma igreja muito bonita, muito simples e com, enfim, uma vista maravilhosa. É uma das mais bonitas que a gente já viu, com certeza. Lá no fundo, aquele ponto, é o ponto mais alto da cidade, se chama Rocca Maggiore. A gente decidiu não ir porque fazendo um calor insuportável aqui, como lá é o ponto mais alto da cidade, é onde mais a gente vai estar exposto ao sol, então... E o ônibus não deixa a gente lá. É, e o ônibus não deixa a gente lá, então a gente teria que saltar no lugar que a gente saltou, que é o lugar onde o ônibus vai mais longe, e ainda tinha uns 10 minutos de caminhada, só que subindo, pra gente ir até lá, só pra olhar em volta, fazer umas imagens de drones. E embora. Então, nem entrar a gente ia. Então, a gente decidiu não ir. Isso aqui, gente, na Itália inteira, basicamente. Você pode encher essa garrafinha e beber, que é super potável, bebível, não sei como é que fala. E a gente fazia... Tem mais um uso dessa água, que é o quê? A gente gosta de dar um banhozinho atrás da orelha, enxugar a cara. Deixa eu fazer isso aqui também. Eita! Que isso? Basílica de São Francisco. Essa basílica, na verdade, é um prédio, quase que três andares. O primeiro é esse que a gente está vendo. Ele teve um abalo sísmico, um terremoto lá no final dos anos 90. Foi reconstruído mais ou menos no início do ano 2000, então isso que a gente está vendo é novo, apesar de ser diferente à estrutura antiga. Embaixo dele tem um altar e embaixo desse primeiro andar tem a cripta de São Francisco, onde está o seu corpo, e é muito simples, a cripta é muito bonita, uma luz baixa, uma luz quente, um lugar muito gostoso, e nenhum desses lugares, obviamente, a gente pode filmar ou fotografar.
A gente chegou 3 horas da tarde aqui. Agora são 6. Estamos esgotados. Tá muito sol, o sol tá muito forte ainda. O sol tá se pondo nessa época do ano às 8h40 da noite. Então ainda tá forte para 6 horas. E aqui nessa ruazinha, na verdade, é a Assis inteira. Ela é cheia de lojinhas, de souvenirs, de coisas religiosas. Então, assim, é tudo igual. Você vai entrar em uma, você vai achar a mesma coisa que você vai achar na outra. Enfim, tudo igual. Da outra vez, em Assis, a gente parou nessa lojinha pra comer um cannoli, porque quando a gente olhou nessa vitrine, tava bizarro de bonito. E a gente falou, vamos comer, vamos experimentar. Não sabemos de que é, mas é muito bom. Ainda não sei de que é. Baunilha. É R$3,90. O que eu acho que é um pouquinho caro pra esse negocinho pequenininho aqui. Mas vale cada centavo. A gente resolveu descer até a estação de trem andando. A gente veio descendo essa ladeirinha aqui. E aí são 40 minutos lá da Basílica de São Francisco até a estação. E aí é metade do caminho. É descendo ladeira, metade é plano. O visual não é de reclamar, não. Eu dei um 360 graus com o drone. E é tudo plano, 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 plano. Quando a gente mira em direção à cidade de Assis mesmo, é essa montanha linda, esse morro maravilhoso. Cara, incrível. Como já dizia o Jovem Nerd, a altura na Idade Média é força, é poder. As cidades que tinham essas alturas, elas podiam ocupar. E aí elas de longe podiam ver se os inimigos delas estavam chegando. Irado. Assis é poder! Mais um vídeo onde a gente mostra o nosso sonho de morar num motorhome um dia, passando na nossa frente. Um já seria um sonho. Eu não sei se o sonho vai ser morar, né? A gente, pelo menos uma noite, vai. Só pra gente saber se... Uma noite, uma noitinha. Ô moço, deixa eu ficar uma noite aí na tua casa. A gente chegou na estação. Eu tinha esquecido, mas do lado da estação, atrás um pouquinho, uns 10 minutos de caminhada, tem uma basílica. E aí a gente virou aqui numa ruazinha e descobrimos que tem toda uma Assis nova aqui, mais moderninha, plana. Gostamos. E muito fofinha. Sabe que a gente tá até tendo uma briga ali, que a gente... Italiano, a gente nunca sabe se tá brigando ou se tá... Tá dando receita de um macarrão. Só que ali tá brigando mesmo, porque o bairro inteiro tá na porta olhando. Deve ser o maior abalo da cidade desde o terremoto de 96. Viemos pra ver essa catedral aqui. Essa daqui é a Basílica de Santa Maria dos Anjos. Não por acaso também, talvez seja o final do nosso dia, que é a última coisa que a gente vai mostrar. Foi aqui que Francisco de Assis morreu. Foi aqui que ele faleceu, mas não é só isso. Foi aqui também que ele reconstruiu a primeira igrejinha, que eles chamam de Portiúncula. Foi aqui também que ele fundou a Ordem dos Franciscanos, foi aqui que ele acolheu Clara de Assis, e também foi aqui que teria aparecido a imagem de Jesus e de Maria, perdoando a ele. E aí ele se renuncia, eles perdoam todos os seus pecados, e aí ele recomeça uma nova vida ao lado de Cristo, enfim, dentro das crenças dele. É muito bonito, é uma coisa muito imponente, é bem diferente até das igrejas que o próprio Francisco de Assis construiu até então. Eu acho que tem uma pequena igreja dentro dessa igreja, eu acho, porque deve ser a tal do Portiúncula. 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 De uma informação certa e uma informação errada do que a gente acabou de falar. A certa é que de fato existe uma igreja dentro dessa igreja. É uma igreja muito pequenininha, que foi a igreja que São Francisco de Assis reconstruiu. A informação errada que eu tinha falado é que não foi a primeira, foi a terceira igreja que ele reconstruiu. O cara era produtivo pra caraca, era um pequeno engenheiro de 20 e poucos anos, muito produtivo. A gente no Brasil, a gente já viu muita igreja bonita, mas essa daqui tem um encanto bem especial. É só o início da nossa jornada aí, mas eu já fico muito realmente feliz por saber que a gente acabou caindo, ficando perto, ao acaso, do lado da cidade de Francisco de Assis, e isso é obviamente muito especial. O exemplo dele enquanto jovem, né, que abriu mão de tudo para poder seguir a sua vocação é muito bonito. Não no sentido de que todos devam ser religiosos, sabe, mas todos devam seguir a sua vocação. Fica essa mensagem de humildade, fraternidade, também amor pelos animais. Beijo.